Olá, bem-vindos ao canal Lincoln Pomar e Plantas. Hoje vamos falar sobre uma das plantas mais incríveis e populares que existem, a rosa do deserto. A rosa do deserto, também conhecida como Adenium Bessum, é uma planta originária da África e da Península Arábica. Ela é uma planta suculenta que armazena água em seu tronco e raízes para sobreviver em ambientes áridos e secos. Existem diversas espécies de rosa do deserto, com uma grande variedade de cores e tamanhos, algumas compactas, ideais para cultivos em vasos, enquanto outras grandes e frondosas, perfeitas para jardins. Para o cultivo da rosa do deserto, é importante saber que ele precisa de muita luz solar, direta ou, às vezes, indiretamente. Ela também precisa ser regada com frequência, mas evite encharcá-la. O ideal é deixar o solo secar para depois regar novamente. Além disso, é importante adubar a rosa do deserto com fertilizantes específicos para as plantas suculentas e cactos, uma vez por mês, durante o período de crescimento. A poda da rosa do deserto também é fundamental para que o seu desenvolvimento saudável. Ela deve ser realizada anualmente, no período da primavera, para estimular o crescimento e a produção de flores. Separamos aqui no nosso canal 5 tipos de rosa do deserto para mostrar para vocês e vamos falar um pouquinho de cada uma delas. A primeira é a Black Beauty. Essa rosa do deserto tem flores de cor escura, quase negras, com bordas vermelhas. É uma variedade muito bonita e elegante que certamente chamará atenção em seu jardim. A segunda é a Snow White. Como o próprio nome já indica, essa rosa do deserto tem flores brancas que contrastam muito bem com o verde escuro das folhas. É uma variedade muito delicada e charmosa. A terceira é a Double Yellow. Essa rosa do deserto tem flores duplas em um tom vibrante de amarelo. É uma variedade muito exótica e diferenciada, que certamente será um ponto de destaque em seu jardim. Na quarta opção é a Thai Socotranum. Essa rosa do deserto é uma das variedades mais raras e valorizadas pelos colecionadores. Ela tem uma flor grande e exuberante, com um formato único, que lembra uma taça. Suas cores variam entre a rosa e o vermelho. E para finalizar, temos a quinta opção que trouxemos para vocês, que é a Arabian Nights. Essa rosa do deserto tem flores de cor vermelho escuro, quase vinho, com bordas mais claras. É uma variedade muito elegante e sofisticada, que dará um toque de drama ao seu jardim. Essas são apenas algumas das variedades de rosa do deserto que existem. Cada uma delas tem as suas características únicas e especiais, que podem ser apreciadas por quem ama plantas e jardinagem. Esperamos que tenham gostado e não se esqueçam de se inscrever em nosso canal para acompanhar mais dicas e curiosidades sobre plantas.